Freitas, hoje na Praça da Independência. Fique connosco e acompanhe a entrevista. Carlito e Benito, namorados de infância. Acha que o Dom Quicas regressou à banda? Acho que sim. O que me dá a entender, eu vejo que o título regressa à base, quer dizer que regressa à casa. Então, aqui a base tem que se criar. Porque aqui onde a gente tem o nosso sentimento, aqui que a gente conhece o produto, é aqui que a gente conhece as necessidades, o choro e as lágrimas do nosso povo. É aqui, na base. Eu procuro um defeito, mas ninguém apanha nada. Regresso à Base é um título inspirado no meu regresso definitivo ao país. É o disco mais angolano que eu fiz até hoje. Agora, eu acho que num mundo globalizado em que estamos, é importante tocarmos também impressões e experiências com músicos de outros países, até porque isso também pode ser uma forma, pode ser um veículo para levarmos a nossa música lá para fora, que é um dos objetivos, né? Quantas faixas musicais? O disco tem 13 faixas musicais. Conteúdo? Samba, basicamente, ritmicamente falando, samba e kizomba, com influências de outros estilos, como a kazukuta, a rebita, o kangondó. Depois de muita ausência de Dom Quicas, e ele hoje faz-se presente, claro que tive que me levantar cedo para poder de perto acompanhar a venda do CD e comprar esse belíssimo disco, que tem faixas muito bonitas que nos fazem recordar os anos anteriores. O nosso público que hoje se tornou mais exigente, Dom Quicas vai conseguir satisfazer a expectativa do público? Sempre conseguiu satisfazer os seus fãs, não é? De que forma? Com o seu grande talento. Ele tem bastante talento naquilo que faz, é um grande produtor, compositor, e esse disco comprova novamente aquilo que ele vale. Dom Quicas é um cantor muito africano. Ele gosta muito do samba, gosta muito do quilapanga, e também gosta muito do nosso ritual, nossa tradição, que está menino de rua e whatever. Já disse tudo, checa no que eu sou sincero, mas você só me despreza. Eu conheço já há muitos anos o Dom Quicas. Não é bem da minha geração, eu sou mais velho dele, mas faz parte da geração dos meus filhos mais velhos. Conhece algumas músicas de Dom Quicas? Sim, conheço. Posso dizer que aquela música que ele falou, fala da nossa terra, aquela que é muito, muito boa, que eu gostei bastante, que ele até parece naquela época já sabia o que havia de acontecer, e ele evoca a paz. Está mal, é isso mesmo, está mal, mal. Agora não sei cantar, mas gosto de ouvir, isso é uma realidade. Que este regresso à base vai poder nos trazer o passado de Dom Quicas, aquelas músicas que fizeram bastante sucesso aqui em Angola. Mais um disco onde temos o Dom Quicas. Houve temas que ele já tinha, okay, que foram novamente gravados, eram temas de gaveta dele, não é? Há um rebuscar do Dom Quicas, dos trabalhos antigos, é um álbum bem agradável. Vai permanecer no mercado ou será também aqueles discos que vêm para bazar? Vai permanecer porque todos os fãs do Quicas vão, quer dizer, tentar manter esse nível. Eu acho que sim, porque Dom Quicas já tem nome no mercado há muitos anos e acredito que ele fará muito sucesso. Sim, eu acredito, porque isso tudo faz parte de um processo evolutivo, né? Pois os artistas evoluem e vão melhorando cada vez mais. O moço que pediu a mão está feliz. O que eu espero é isto que podemos ver aqui hoje, não é? É este encontro sempre com a música, tanto aqui na Praça da Independência como nos espetáculos. É o público a continuar a mostrar carinho e a dar importância aos artistas nacionais. Olha só a mama, Rosa, mama. Está feliz, mas ainda chora. A sua menina. Como é que está em termos de organização? Está muito boa, como vocês vejam. O nosso objetivo foi esse. E as pessoas comprarem sem confusão. Vocês sabem que o Dom Quica é um bom músico a nível nacional e internacional. Mensagem para Dom Quica. Desejo que ele tenha força sempre, ainda é jovem, e eu acho que ele deve ter o futuro para frente. E começa a compor músicas mesmo, que toca até os cotas, os mais velhos e a juventude. Eu desejo boa sorte, muito sucesso para ele. Oh!
Olha só a maravilha que Deus me deu. Obrigado por todo esse apoio ao longo desses quase 17 anos de carreira. Eu acho que isso não tem preço, né? Não tem preço durante esse tempo todo continuar a receber a atenção e o afeto das pessoas. E pronto, é uma oportunidade indescritível. Para fechar a nossa entrevista, eu gostaria que nos recordasse aquela de 1914. Os cavilos cortam a idade só para não ir na quemba. Ele que nasceu em 70, passou a ser de 80. Mas acontece que o respeito também basam com a idade. Os miúdos do seu bairro já não lhe respeitam mais. O resto é no show. Bye bye, Flash. Don Quixas.